Olá amigos, estou aqui a fazer este vídeo para vos mostrar aqui um acampamento que eu vou fazer com os amigos na barragem da Marateca. E é isto, fiquem aí para verem este vídeo. Até já! Já cheguei aqui ao local, está ali o amigo Sérgio já a proceder à limpeza do terreno e aqui o amigo Adérito também. Ali um abraço para o pessoal. Um abraço a todos. Epá, desta vez vai ser um vídeo mesmo bombástico. Este tem que ser bombástico. E é isto. Já limpamos aqui a área. Já temos aqui o toldo quase montado. E agora é só esticar aqui estas pontas. E temos mais uma hora de luz. Epá, essa rota é uma máquina. São as mãos. São as mãos. Isto é um luxo. Poxa, isto é um... Tem dois iguais. É um T1. Ah, é um T2, tem dois compartimentos, está bem. Aqui faz por baixo. A base. Poxa, isto é um luxo. E bem acolchoado. Oh, que parede dupla. Poxa, espetáculo. Epá, eu gosto é da cor. A cor é que está... grande a pinta. Isto aqui é uma relíquia. É clássico. Isto é um clássico. Bem camuflado aqui no meio da vegetação. Para isto. Olha ali o Adérito aí, operacional. Já montamos além a base comunitária. E agora também vou montar o abrigo. Será ali no meio de dois pinheiros, mesmo ali.
vou aproveitar aqui este momento para fazer o batismo da Cuxa que o amigo Fernando Genro me ofereceu. E já aqui está a mesinha com os três mosqueteiros e vamos fazer aqui o batismo. Epa! Não, vou começar pelo mais fraco. Vá, vou começar. É, não, tem que ser pelo mais fraco, para ir ambientando. Se não o gajo bebe o mais forte, fica logo tombado, já não chega ao mais fraco. Assim vamos andando devagarinho. Então olha, e vocês, não querem beber? Os copos. Temos que começar aqui a molhar a garganta. E a fogueira já está a ir para depois fazer aqui o jantar. O amigo Jean anda ali no meio da escuridão a montar o abrigo. E é isto. O segundo dia do acampamento e hoje temos aqui um dia maravilhoso para irmos ali à pesca. Olá, bom dia! Bom dia, João. Como é que é? Tudo bem? Tudo! A barragem está muito cheia e vamos ter que fazer aqui um acesso para a água porque há aqui muitos salgueiros e vamos ter que fazer aqui um caminho para chegarmos à água. O migadeiro já aqui está a trabalhar e nada melhor para começar o dia que com um machado. Aqui está o migadeiro. Eu venho aqui dar uma ajuda para a gente conseguir pôr as canas aqui na água. Este ano temos muita água, está a barragem cá em cima. Vamos aqui tentar a nossa sorte à pesca. Vou tentar pescar uma carpa colocando aqui um engodo e neste lado aqui como isco milho doce.
para esta aventura aqui na Marateca, decidi trazer o patch do amigo Emerson Racieri. É um amigo que eu conheci no Upor, lá no Brasil, e este amigo costuma fazer umas aventuras na Serra da Canastra. Deixo aqui um abraço de Portugal. Já chegou o Roberto aqui ao acampamento. Estamos aqui a preparar o almoço. Desta vez vai ser aqui um feijão. E vamos fazer aqui um churrasco, não é? De carne de javali domesticada. Carne de porco. Afinal já temos peixe. Era bom, era porra. Um quilo. Um quilo e 100. Ah, isto limpo vai para as 800 gramas. Ah, que tal, é? Hoje, desta vez temos prova. Vamos provar aqui uma carpazinha. Vai ser frita? sim, pode ser frita no azeite. Aos filetes. Tem o apoio. Um dia eu preciso de anos. Vamos virar prêmios. Acho que sim. Não tem que ser. Obrigado, Dé. Bem, vamos cá, não preciso fazer a declaração. Graças. Que daqui a um ano a gente cá esteja outra vez. Essa é que é a oração que temos que fazer. Essa é que é preciso.
Olha aqui a couve. É, convém tirar a couve primeiro porque estão as batatas por baixo. Todos servem um bocadinho da couve para depois tirar as batatas. Consegues tirar a batata? Uma já dei. Olha aí, ó. Aí está ela. Coisa linda, hein? Ah, essa é da terrinha, é? Caraca, é, essa é. Bonito. Agora um bocadinho de azeite. É. E o tintol. Está bonito. E o tintol, esta gente trata-se bem. Isto é só para a malta lá de casa sofrer um bocadinho, não é? Então. Vamos fazer aqueles vídeos, não é? Aquelas conversas que uma pessoa lá tem. Ah, eu faço e aconteço, olha para aqui a minha faca e o meu machado e tal, mas. Depois não aparecem. Não, são bonitos, não. Depois não aparecem, olha aqui. Isto ó, é para usar, pá. Ó, isto é para usar, pois. Estou aqui agora na hora do café. E para acompanhar temos aqui licor de amora. Temos aqui uma aguardente de alfarroba. Aqui temos uma aguardente de cerejeira. Aqui temos uma aguardente de medronho. Portanto, isto é os digestivos que temos aqui para beber com o café. Já aqui temos também o peixe temperado. Aqui a frutinha lá da fazenda. E a malta agora está aqui, toda entretida. O Roberto vai preparar a cana para ir à pesca. E aqui estamos nós. É. Não é fácil, né? Também não acelerei muito, mas olha que deita um bocadinho de serradura. Ela está aí aos saltos, deve não estar direito. Olha, mas ali parece que tem uma brasinha na ponta da cabeça. Funciona. Yeah. Em uma outra época teve isso. Dois papas e coronavírus. Nosso mundo é muito louco. A gente está completamente virado na vida. Nem minhoca já. 50 furos, nenhuma minhoca. Com coisas naturais. É. Tirando a lata. Tirando a lata. E isto? Encontra fácil na natureza. Tenho um Hipólito. É Hipólito. Pronto, mas é igual, dá a expressão. É, dá a expressão. Era outra marca. É de petróleo. Era Hipólito. Hipólito era mais esses candeeiros que até eram feitos em latão, com assim umas pegas. É, em latão. É. Eu também. Essas pegas, quando era puto, também o meu pai ia fazer quase candeeiros, né? Ia fazer candeeiros e ele levava uma coisinha dessas. Era petróleo.
diversas vendas, mas pronto, não havia que dizer as pedras. As cadias, que primeiro foi que estava a ver. Não me terem inveja, disse. Oh, o gajo chama-se Jorge Ferreira. Olha, Jorge Ferreira, vai-te cansar. Estou aquele gajo a andar aqui a trabalhar a sol a sol e tu aí a gozar, ó, oh, caralho. Trabalhar a sol a sol, quero menos um. Bem, exatamente. E o time tem que ser feito também. Bom dia. Epa, vocês já estão a comer? Epa, hoje é que foi bom acordar aqui com a chuva a bater na lona. Que maravilha! Terceiro dia do acampamento, já tomámos o pequeno almoço e agora aqui é a hora do bagacinho, bagaço de medronho. E é isto. Fumaça. O grupo coeso tem mais capacidade de sobreviver o todo do que um grupo que anda tudo à fora. E a grande vantagem disso é que as pessoas são diferentes. Às vezes eu tenho dificuldade de fazer uma coisa e você faz essa coisa com a maior facilidade do mundo. É. Então o time, como um todo, é muito mais eficiente. O resultado do grupo é sempre... Isso é dinâmicas de grupos. Não é a soma de todas as pessoas. Mesmo que o gajo seja muito bom, se esse gajo pertence a um grupo, quase sempre o resultado do grupo a trabalhar é acima do gajo muito bom. Eu acho que isso vai dar certo. Pois não, é para tentar tirar as chamas aí. Vamos postos para aí. Eu acho que isso vai dar certo. Isso é a minha mulher inveja, é o contrário. Nossa, eu levo 10 minutos. Como é que é possível? Tu deitas na cama ao fim de 2 minutos e estás a dormir. Mas eu deito-me para a cama e é para dormir, não é? Eu não consigo. E aqui uma massinha. Fico me virando, me virando. Passa, eu mesmo cansado e, rapaz, bom. Acho que outro dia, esta noite não, a noite passada, acho que ainda não tinha fechado o saco. Vamos aqui deixar uma mensagem? Poca Pax. Zé, sentimos a sua falta. Faltou o peixe porque você não veio. E espero que tenha ido bem na tua cirurgia. Próxima vez você vem com a gente. Ora bem, tu não conheces o Zé, mas é um amigo nosso, olha, dá aí um abraço também. Já ouvi que apanha o peixe todo, este ano não veio, não há peixe. Não há palminhas, dá aí uma mensagem para o Zé. E para a próxima traz aquela cuscazinha que a gente trocou e uma litrosazinha, para que isto bem regadinho, para o peixinho é que é assim estrela. Palminhas, recupera rápido, que é para... Para nos congratulares com a tua companhia. Grande abraço, tudo bom. Melhoras. José, olha, um abraço e para o ano a gente encontra-se aqui. Pode ser? Tchau, hein? As melhoras. Tchau. Vai, barraque.
Este vai ser o nosso aperitivo. E para o jantar temos aqui duas carpas já temperadas. Vão ser fritadas em azeite. A nossa janta, carpa aqui da Marateca e batata. Ah, já agora, aqui a batatinha. Uhum. Aí está ela. Toques. Mas é inventar, isto foi inventado. Pá, é inventado, mas o meu problema da música é não conseguir fixar as notas, então eu sabia uma ou duas do ré, mi, fá, fá, fá. Tem uma que é assim, quero ouvir você não chorar, não olhar para trás. Conhece essa música? Não. Toca aí. Ele já toca, isto é que é. Ah, sim, está bem. Vai. É só isso, vá, mas toca lá. Continua. É da música, quero ouvir você não chorar, não olhar para trás, nem se arrepender. Epa. Do que faz. É, mas só fica aí, não sabe mesmo mais. O resto eu não sei. Mas também, tocas bem. Mas, tocas, mas é muito simples. Eu estava a inventar, ele está a tocar mesmo. Tá boa, pois, então. Quarto dia do acampamento. O amigo Adérito e o Sérgio tiveram que ir ontem embora. E hoje está cá o Roberto, o Jean e eu para finalizar esta aventura. O Roberto já aqui está a tomar um pequeno almoço. E o amigo Jean, como sempre, está sempre a fazer ali uma a preguiça, hein? Então, bom dia. Essa noite foi bem dormida? E é isto. Vamos fazer aqui o pequeno almoço. E depois começar a preparar. Desmontar aqui o acampamento. Arrumar aqui o local. Deixar isto tudo conforme encontramos. Essas saquetas a gente consegue gerir melhor as quantidades. E ocupa menos espaço. O frasco, desta vez com vinha de carro, olha, vai. É para o monte. Nada a despachar. É, agora que o cafezinho vai fazer aqui um cremoso, olha aqui. Um creme. Isso aqui é bom. Com um bagacinho. Está chegando a hora difícil, ó Roberto. Pô, essa é a pior parte. É a pior parte, é desmontar. Pô, quando a gente está em casa arrumando a mochila para vir para cá, é tudo, é tão bom, né? É verdade. Agora, e agora? Chega essa hora de ir embora. É muito difícil. Aí,
Hoje vai estar muito calor. Tá bom. Eu estava a pensar tirar a t-shirt para bronzear um bocado. Tcharam! Esta é hora difícil, não é, João? Tirar o material. Custa mesmo, mas tem que ser. Isto é. Isto é uma maravilha. Esta comprou onde? Foi no Mercado Livre, quando fui ao Brasil. Ah, comprou lá. É, um bom preço. Bom preço e muito prática. Eu agora trouxe-as todas porque comprei a caixa, quando tinha as compras. Mas nós estamos aqui a fazer o almoço. E depois tiro 4, feijão, eu vou fazer isso. Eu não sabia com um que peixe. Com peixe frito. Mantém. Carpazinha. As roubadas. Ah, papo, né? E é isto. O bom é quando tem aquele grilzinho, né? É. Aquela latinha para mim é um espetáculo. É a despedida, pá. Vais partir para aquela estrada que um dia te viu aqui chegar. E é isto. E o João prometeu trazer isto a viola no próximo canto. Próxima vez traga a viola, pronto. Está prometido. Vai ser cá um show. Um show de bola. Tocar as músicas clássicas portuguesas de camping. E brasileiras também. Brasileiras. A gente toca uma Legião Urbana. António Jobim. É, mais ou menos. Ah, tu conheces? Eu sou o Jobim? Eu não gosto muito, eu gosto mais de Legião Urbana. Ah, tem que fazer primeiro o treino.
Esta mesinha foi o Migadérito que fez e ofereceu-me. É uma mesa toda desmontável. Deixo aqui um agradecimento ao Migadérito.
fica toda feita em pedaços. Obrigado, Dérito! E assim encerramos mais um acampamento. Deixamos o local conforme encontramos. E um abraço. Estou aqui mais amigos meus. Espero que tenham gostado. Deixem o vosso like e até uma próxima. Tchau! Tchau.